Olá para você que acompanha o Boletim Norte em um Minuto. O Instituto Estadual de Defesa do Consumidor autuou 11 faculdades particulares de Manaus por irregularidades no ensino à distância. E uma das instituições até foi multada em 800 mil por má prestação de serviço. A Censa está convocando 37 profissionais da saúde aprovados em cadastro reserva para atuar em unidades de saúde do município. Os profissionais terão que observar as normas do edital disponível no site da Censa. E segundo o boletim divulgado nesta segunda-feira pela Fundação de Vigilância em Saúde, o Amazonas já registra mais de 30 mil casos confirmados do novo coronavírus, totalizando 1.781 mortes. 3.886 pessoas com diagnóstico de Covid-19 estão em isolamento social ou domiciliar. E outras 24.112 pessoas já se recuperaram da doença. Eu sou Haline Pontes, do Portal Norte de Notícias.